multiplicação do amaciante Comfort. Esse vídeo é atendendo a pedido dos inscritos. Quem pediu ele foi a Juju. Beijão, Juju. Vou deixar o comentário dela passando aí na tela. Então já façam como os inscritos. Já deixa o seu pedido de vídeo que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. E se gostarem, já deixa o gostei. Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Faça essa receita que ela fica muito boa. Tem um rendimento maravilhoso aí. Você pode fazer tanto para economizar quanto para venda também. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, atendendo a pedido dos inscritos, eu vou estar ensinando vocês a fazer uma multiplicação do amaciante Comfort. Eu vou fazer com base no sabonete Francis. Ó, aqui eu tenho 3 unidades do sabonete Francis ralado já no ponto de utilizar. E eu tô utilizando desse sabonete aqui, ó. Flor de laranjeira, super perfumado, 85 gramas cada. Aqui tem 3 unidades dele. Eu já ralei para adiantar todo o processo. Mas lembrando que você pode fazer com qualquer sabonete Francis, da fragrância da sua preferência. Eu costumo fazer muito amaciante com esse sabonete, porque ele é um sabonete muito bom. Ó, 3 unidades, 9,5 litros de água. Ó, aqui eu vou iniciar com 1,5 litro de água quente. Não sei se dá para vocês perceberem, ó, mas tá fumaçando a minha água, fumaçando mesmo. Eu vou iniciar com 1,5 litro de água quente e eu já reservei 8 litros de água lá para o finalzinho quase da nossa receita. 250 ml de vinagre de álcool. Oh, aqui eu não medi ele já, os 250 ml, porque a gente vai utilizar não nesse momento aqui. Eu vou estar deixando descansar a base, então vai um certo tempo. No momento que eu for utilizar o vinagre, eu separo os 250 ml. Então aqui eu não vou utilizar esse todo, porque aqui tem mais que isso. Esse frasco ele é de 750 ml, ó. Mas nós vamos utilizar somente 250 ml. O vinagre ele vai entrar na nossa receita para amaciar as nossas roupas e cortar completamente o efeito do sabonete aí. Então, já fica a dica, quem me acompanha já sabe a função dele nas nossas receitinhas de amaciante. 250 ml dele, lembrando que pode ser qualquer marca. Eu mostrei essa marca aqui porque é o que eu tenho em casa no momento. Ó, 500 ml do amaciante Comfort. Eu tô utilizando esse óleo de argan, mas a inscrita aí pediu para fazer com o amaciante Comfort, aquele que é próprio para bebê, para roupinhas de neném. Então, já fica a dica, eu não encontrei ele no mercado, mas você pode substituir perfeitamente ele, esse aqui, na verdade, por ele, que vai fazer o mesmo efeito na sua receita e na sua multiplicação. Ó, aqui eu vou utilizar os 500 ml todo do nosso amaciante aí, cuidado intensivo. E tem esse ingrediente que é totalmente opcional, que é o corante. Eu já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal, vou deixar passando nesse card em cima. Porém, como eu não tô tendo caseiro, eu vou utilizar algumas gotinhas desse aqui, só mesmo para ficar mais bonito o nosso amaciante aí, ó. Mas ele é totalmente opcional, você só utiliza se você quiser. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui com a minha panela, ó. Eu não vou levar o fogo, mas se eu colocar água quente aqui na minha bacia, como a água tá bem quente, pode ser que queira desmanchar, né? Como é de plástico. Então eu vou utilizar a panela somente para fazer aqui a nossa base. Eu vou vir acrescentando agora 1,5 litro de água quente. Eu acho que vai dar para vocês verem melhor aqui na panela o quão tá quente essa água, tá fumaçando mesmo. E aqui, pessoal, eu vou mexer por uns 20 minutinhos até que se dissolva completamente.
o sabonete aqui, ó, e fica uma mistura bem líquida. Mas lembrando que você pode colocar a água, temperatura ambiente, levar o fogo aí, fica a critério de vocês. Porém, você esquentando a água, pessoal, como o gás não tá barato, a gente já vai saber que o tempo que vai ser utilizado aí no fogo vai ser o tempo de esquentar a água somente. Aqui mesmo, fora do fogo, já dissolve perfeitamente aí, ó. Então, vou mexer aqui e já eu volto. Então, pessoal, já se passaram 20 minutinhos aqui, ó. Foi exatamente os 20 minutos. Dissolveu completamente o sabonete. Ó, vocês podem ver que levantou um pouquinho de espuma, mas é completamente normal. Eu vou deixar descansar agora por 2 horas. Vai esfriar completamente aqui, ó. Vai baixar toda essa espuma e vai ficar bem consistente. Igualmente uma base aí, industrial. Pra quem conhece aquela base industrial, ela é bem consistente. Então, vou deixar descansar. Ela vai ficar idêntica à base industrial. E aí eu volto para a gente continuar o nosso passo a passo aí da nossa multiplicação. Então deixa descansar. Se você deixou descansar 2 horas e ainda não tá consistente, pode deixar descansar mais tempo até chegar no ponto que eu vou mostrar para vocês já aí, ó. Então vou deixar descansar e já eu volto. Pessoal, já deixei descansar, ó, a minha base. Eu vou mostrar pra vocês como que ela fica, ó. Você pode ver que tá bem dura. Bem dura, assim, entre aspas, fica bem consistente, ó. Dá pra você cortar tranquilamente os pedaços. Ó, eu vou dividir aqui em uns 5, 6 pedaços, mais ou menos, pra facilitar eu colocar no meu liquidificador. Ó, a consistência que ele fica é essa aqui. Eu vou passar agora para o meu liquidificador. Eu já tô com o motor dele ali, ó. Nós vamos bater toda essa base. Vou pegar uma colher aqui que vai ficar melhor pra colocar no liquidificador. Já peguei aqui, pessoal. Ó, eu vou passar para o meu liquidificador. Vou ver se vai caber toda essa base aqui, ó, porque foram 3 sabonetes, né? Mas eu creio que vai caber sim. Ó, aquela base industrial que a gente compra nas casas que vendem, né, produtos para fazer produto de limpeza, eles pegam essa base e batem com um pouquinho só de água e deixa ela bem concentrada para você tá diluindo ela, né, tá dissolvendo na água. Mas aqui nós vamos fazer o próprio amaciando. Ó, já passei toda a minha base. Eu já separei aqui, pessoal, os 8 litros de água que a gente vai utilizar. Já tá aqui do meu lado, 8 litros de água, temperatura ambiente. Então eu vou vir com um pouco, ó, aqui nesse vaso eu tenho 2 litros, eu vou vir com um pouco dessa água, vou passar pra cá, ó, só um pouco, porque tem bastante base pra não querer derramar. E agora eu já separei aqui também os 250 ml do vinagre. Eu vou deixar ele de lado porque eu vou acrescentar aqui, assim que dissolver eu acrescento no meu liquidificador. Então eu vou vir aqui batendo agora, ó. Já posicionei aqui meu liquidificador, vou tampar ele aqui, ó, pra não derramar. Eu vou bater, pessoal, até ficar uma mistura bem líquida aí, ó. Vamos lá. Já dei uma batida, eu vou colocar um pouquinho mais de água pra bater mais de boa. Ficou bem pesado. Lembrando que você pode, vou mexer um pouquinho aqui também, ó. Lembrando que você pode, pessoal, dividir pra bater em 2 vezes também, não tem problema aí, ó. Então, coloquei mais um pouquinho de água, ó. Mexi aqui um pouco com a minha espátula. E agora eu vou pôr pra bater mais um pouco aí. Vamos lá. Já bati aqui, pessoal,
Ó, vocês podem ver que ficou tipo um creme bem grosso, super grosso mesmo, e ficou bem cheio aqui. Então eu vou acabar colocando o vinagre. Ó, vou fazer o seguinte, eu vou tirar um pouco, colocar na minha bacia aqui e vou colocar o vinagre para bater com o restante que ficar aqui no liquidificador para não derramar, porque eu tenho quase certeza que eu colocando o vinagre aqui vai derramar aí, ó. Então vou tirar um pouquinho, passar para minha bacia e eu termino de acrescentar o vinagre aqui, ó. Ó, vou tirar aqui para vocês verem. Minha bacia tá aqui ao lado, ó. Passar um pouquinho para cá. Podem ver, ó, que ficou um creme bem grosso, ó, inclusive tá querendo derramar aqui, mas eu vou tirar com a espátula para não derramar nada. Colocar novamente no liquidificador. Vou deixar minha bacia aqui ao lado, pessoal, que já tá com um pouco da nossa base dissolvida. Agora eu vou acrescentar aqui o vinagre e agora ele vai bater completamente junto com a nossa base aqui, ó. Vamos lá. Já batia bem rapidinho, ó. Vou passar tudo pra minha bacia agora, ó. Vou vir na minha bacia, já tinha passado um pouco, como eu falei pra vocês. Vou passar o restante aqui pra a bacia, ó. Então, pessoal, passei toda a minha base dissolvida do liquidificador. Agora aqui, ó, eu comecei acrescentando a água no liquidificador. Como eu falei pra vocês, no meu vaso aqui, ó, tinha 2 litros de água. Então, tem menos um pouco, porque eu já utilizei uma parte. Eu vou acrescentar o restante dos 2 litros aqui, ó, na bacia. Lembrando que essa água, ela é uma água à temperatura ambiente. Ouvi um bagacinho aqui dentro que eu não sei, na verdade, do que é. Mas assim que eu tiver a oportunidade de tirar ele, eu tiro aí, ó. Mas realmente não sei do que é. 2 litros de água já foram acrescentados aqui, ó. Agora eu vou vir acrescentando mais 4 litros de água. Vocês podem ver que já tá numa consistência de amaciante super cremoso, ó. Aqui nesse meu recipiente tem 4 litros de água. Então vou acrescentar aqui, ó. Como eu falei pra vocês, eu já separei a água, os 8 litros, já tá separadinho, já tava, né, porque a gente já utilizou aqui 2 litros, agora mais 4, 6 litros. E eu vou finalizar acrescentando os outros 2 litros para fechar os 8 litros de água aí. Nós vamos ter uma quantidade muito boa de amaciante. Ó, aqui tem mais 2 litros de água. Então vou, ó, terminei de acrescentar toda a água. Aqui eu acrescentei 8 litros de água, temperatura ambiente aí, ó. E não precisa se preocupar que essa espuma, ela vai baixar completamente. Ó, aqui, pessoal, nós já temos um amaciante simples do mercado, exatamente pronto. Porém, como a gente tá fazendo uma multiplicação, então eu vou acrescentar agora o amaciante Comfort, os 500 ml. Eu vou acrescentar ele aos poucos aqui, vou mexer bem que ele vai incorporar aqui na nossa base aí, ó. Colocar, pessoal, um pinguinho de água aqui dentro para não desperdiçar nada. Ó, coloquei, vou agitar aqui e vou despejar na minha bacia. Nossa intenção é multiplicar, então não dá para perder nada aí. Ó, vou mexer bem aqui para terminar de misturar e eu vou colocar um pouquinho do corante para ficar no tom de cor do próprio amaciante Comfort aí, ó. Tá super perfumado, pessoal. Maravilhoso, a consistência ótima, ó. Apesar de ter um pouquinho de espuma em cima, a consistência tá perfeita, de um amaciante mesmo do mercado. Vou rifar um pouquinho de álcool aqui em cima dessa espuma, ó. Não precisa se preocupar que o álcool, ele não estraga o seu produto. Pelo contrário, ele ajuda a conservar ainda mais. E agora eu vou finalizar com o corante. Ó, colocar algumas gotinhas desse corante azul.
precisa se preocupar, pessoal, que o corante ele não vai manchar as suas roupas. Ele é mesmo só para dar uma cor no amaciante. Misturou aqui, pessoal, completamente o corante. Eu não vou estar colocando mais, já ficou num tom de cor bem legal aí. Eu vou mostrar para vocês a consistência que tá o nosso amaciante com o meu recipiente aqui, ó. Ele tá muito idêntico ao amaciante do mercado, na mesma coisinha aí, ó. Super perfumado, pessoal. Eu recomendo você, sempre que for fazer um amaciante caseiro, uma multiplicação, você utilizar o sabonete Francis, porque ele é maravilhoso. Deixa tudo muito perfumado. Oh. E aqui, pessoal, me rendeu mais de 10 litros. Eu vou ver agora, que eu vou engarrafar, quanto que rendeu. Exatamente. Então, eu vou pegar meus recipientes para estar engarrafando aqui, ó. Pegar e já volto. Mas olha aí, ó, que maravilha. Então, pessoal, eu já reservei minhas garrafas aqui, ó. Aqui eu tenho duas garrafas de 5 litros. Nós sabemos que ela é bem cheia, ela cabe 5 litros e meio. Então, vou passar para ela. Se necessário, eu pego outras garrafas PET aqui, ó. Então, vamos lá. Pessoal, já engarrafei todo o meu amaciante, ó. Aqui eu tenho 5 litros e meio, aqui também minhas garrafas estão completamente cheias. E deu pra mim encher mais esse vasinho que foi do próprio amaciante que eu tirei aqui, né? Então aqui nós temos 11 litros e meio de amaciante, praticamente 12 litros de amaciante Comfort. Super concentrado, super perfumado, óleo de argan, maravilhoso. Como eu falei para vocês, é atendendo a pedido dos inscritos. Então, você pode substituir esse Comfort por qualquer fragrância do Comfort, que vai dar super certo a sua receita. Ó, vou fechar aqui os meus galões. Essa receita é uma ótima receita para você economizar, porque vai durar um mês inteiro e talvez até mais que isso. E você pode fazer para venda também, para faturar uma graninha extra. Então o vídeo foi esse, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se ficou qualquer dúvida, pode estar deixando nos comentários do vídeo, que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. E se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários sua opinião, que você acharam. Suas dúvidas podem estar deixando nos comentários também, que eu vou tirar as dúvidas de vocês aí. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos. Ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E se em algum vídeo você não recebeu a notificação, você pode entrar no próprio canal e tá dando uma olhada. Talvez em alguns dias que tenha acontecido alguns imprevistos, não teve vídeo aí, mas eu prometo para vocês que daqui para frente seremos pontual aí. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Vou mostrar aqui para vocês mais uma vez o protagonista da nossa multiplicação. E até o próximo vídeo. Bye, bye.